Dia, boa tarde, boa noite. Boa noite para mim que estou em Amsterdã. E, gente, hoje eu falo com Fernanda Lantier. Ela é sommelier e enóloga baiana, brasileira, morando em Portugal. Vocês vão conhecê-la. Fofa, uma graça. Então, Tudo bem, Fernanda? tudo bom, tudo ótimo. E por Aqui aí? também, chovendo, frio, lockdown. Aqui também Abre o igual, lock. tudo. Menina, que mundo, hein? Que confusão, não é? É. Ah, meu Tá uma Deus. confusão. Eu ia pro Brasil, meu voo foi cancelado. É mesmo? Mas e Confusão. o quê? Passear ou já tá voltando pro Brasil? Não, eu ia passar um mês e meio e volto para concluir minha tese. Mas aí aconteceu tudo isso, fechou tudo e todo aguardo. Você já está começando então a escrever a tese? Isso, estou começando. Minha tese é no laboratório, faço análises e a maior parte das minhas análises estão paradas por conta do lockdown todo. Ah, sei. Ô, gente, olha só, vamos começar de novo. A Fernanda, ela é sobrinha de uma grande amiga minha, uma artista visual, Neide Lantier, que mora aqui em Amsterdã. É uma das primeiras pessoas que eu conheci aqui, já trabalhamos juntas. Ela é uma mulher brilhante, maravilhosa também. E eu conheci a Fernanda com a Neide, lembra, Fernanda? Lá em Salvador. Sei lá, quantos anos já? Eu estou meio perdida nas minhas Também histórias. Uns três, quatro, sei e lá, nem mais, acho sei. que sim. É Tem mesmo? uns Já tem três isso anos, tudo? ou quatro por aí. Então, e conheci a Fernanda, essa moça linda, que é enóloga. Ela Obrigada. se formou na Universidade de Pernambuco, né? No Instituto de Isso, Pernambuco, federal. Instituto Federal de Pernambuco. E depois ela fez sommelier, estudou para ser uma sommelier em Salvador. E agora é mestranda na Universidade do Douro, não é? No Instituto, Isso. como é que chama? UTA, UTAD. Faculdade, isso. É a universidade aqui do Alto Douro e traz os montes. Deixa o negócio tá caindo aqui, deixa eu ajeitar. Oi, gente, um abraço para quem está entrando. A gente não vai conseguir falar com todo mundo. Que bom. Ô, Fernanda, me fala aqui uma coisa. Como é que começou o gosto pelo vinho? Olha, é uma história engraçada, porque eu, na verdade, eu me formei, né, na escola e não gostava de nenhum daqueles cursos tradicionais, né, para fazer vestibular. E aí surgiu enologia, assim, ah, é alguma coisa com vinho. Aí eu fiz o vestibular sem saber ao certo o que era. No Brasil, as pessoas não têm o costume com a palavra enologia. As pessoas não sabem mais muito o que é enologia. Direito que é, né? Então, eu falei, ah, eu vou fazer. Aí eu passei, aí depois que eu passei, eu comecei a estudar, a ver o que era. Fiz, ah, pode ser que role. E hoje eu não me vejo fazendo outra coisa se não ser relacionado com vinho, assim. É uma paixão mesmo. Caí de Mas paraquedas na enologia e hoje não tenho como sair mais. gente, mas você já está formada há um tempão, não é? Nossa, tem muito tempo. Me formei em 2012 para 2013. Eu saí do Instituto Federal e aí fui para Salvador. Trabalhei em lojas de vinho, atendendo os clientes, né? Ajudando os clientes a escolher o vinho. E surgiu o curso da Faculdade de Rui Barbosa para eu fazer o curso deles de Sommelier, né? sommelier. É uma extensão que eles têm, é uma, tipo uma pós-graduação, né? E aí eu fiz. E gosto bastante dessa área. E aí agora eu vim fazer o mestrado aqui no Douro. Mas que oportunidade interessante, essa terra que tem tanto vinho, não é? Sim, Sabe, os vinhos são bastante. maravilhosos. E eu gosto muito de vinho português. E outro dia eu assistindo uma live sua, você falou que sobre o vinho verde, eu gosto de vinho verde. E era uma coisa que eu também não sabia sobre essa região. Fala um pouquinho sobre o vinho verde. O E vinho depois a verde. Estela,
minha amiga, que é fotógrafa, amiga nossa, baiana também, me lembrou, me ligou hoje cedo, falou: lembra, Fernandinha, de falar sobre o vinho verde? Falei: ai, que legal, isso, ótimo. É, no Brasil as pessoas não têm muita noção do vinho verde. As pessoas acham que o vinho verde é a cor do vinho, né? E não é, é uma denominação de origem. Assim como o champanhe no norte da França, que é uma denominação de origem, o cava, vários vinhos. Então, os vinhos verdes começam perto aqui do Douro, no, na, no, A ainda região. no. O Douro é outra denominação de origem. E aí o vinho verde fica no limite do Douro para o vinho verde. E aí, no vinho verde, faz vinhos tinto, rosé, branco, espumante. E não é a cor do vinho, né? É a denominação de origem. Então, tem uma região demarcada para fazer aquele estilo de vinho, que geralmente é um vinho jovem, levemente frisante, né? Eles fecham a cuba. E aí retém um pouco do gás carbônico que é feito pela fermentação. Então fica aquele levemente gaseificado, aí é o vinho verde. Só que temos vinho verde sem estar nesse estilo, porque é a região. Então a região faz vários estilos de vinho, né? Geralmente é esses vinhos mais jovens, mais levemente gaseificado. Porém, faz uma infinidade de vinhos lá no, nos vinhos verdes. É bem próximo aqui. A gente tem visto um consumo maior no Brasil, agora, principalmente agora na pandemia. Eu que sou de um lugar super quente, vejo todo mundo tomando, que a gente tinha uma ideia de. Eu lembro, lá no interior, né, do Espírito Santo, meu pai botando vinho na geladeira. Aí depois eu mudo para Europa, falo, gente. Não, depois cresci, né? Fui morar em outras coisas, vim botar vinho na geladeira. É um negócio de louco, né? Mas era muito quente. E eles Não, vale, porque é muito quente. Lá em Petrolina mesmo, onde eu sou de Juazeiro, Petrolina, é muito quente. Então a gente não tem como beber vinho à temperatura ambiente, né? Que ambiente, chega ambiente. tosse. Tem que colocar na geladeira, Dá porque uma resfriadinha, né, Leandro? o branco não, o branco tem que colocar na geladeira mesmo. Mas o tinto a gente fala para colocar na porta da geladeira, que não gela muito, né? Só dá Olha aí, aquela. gente, uma dica, ó, legal essa. Porque aí ele não gela bastante, ele só dá aquela quebrada na quentura, porque tem região que não tem como você pegar o vinho da prateleira e beber, né? É muito quente no Brasil, Não, então muito vale colocar na quente. porta da geladeira assim. E eram vinhos tão doces, eram vinhos suaves que meus pais bebiam lá em Colatina, sabe? Que eu falo, gente, mas tão, me dá tanta dor de cabeça um vinho suave atualmente. Eu, pessoalmente, eu gosto mais de vinho branco, gosto também de champanhe, dos frisantes, eu gosto mais. Eu não sou uma boa. Eu acho o vinho muito forte para mim, sabe? Assim, não sei, eu não Sim. sou. Mas eu acho maravilhoso esse mundo do vinho, porque é tão grande, crescem. Você vê, lá mesmo, gente, em Petrolina, tem uma grande. Muitas pessoas estão fazendo vinho, plantando vinho. É uma região muito propícia para o vinho, né? Para a cultura do vinho. Sim, porque temos a irrigação, né? Sem a irrigação, lá na região do Vale do São Francisco, a gente não ia ter praticamente nenhuma fruta. Impossível. Impossível. E uva, impossível. Então lá a gente faz uma coisa bem diferente do resto do mundo, né? E por conta da irrigação. Então, por conta da irrigação, a gente tem uva o ano todo e é uma região bem diferente, assim, que faz vinhos excelentes. Mas no Brasil, o consumo ainda é a maioria de vinho suave, né? Como você estava falando. Porque o gosto do brasileiro é para o consumo com mais açúcar, mais doce. Então, esse é o consumo. No Brasil, a gente faz esse vinho, né? Com uvas de mesa, com uvas para suco. A gente faz o vinho suave. Mas aqui na Europa, por exemplo, não é proibido usar essas uvas para fazer não existe vinho aqui, né? Com essas uvas que faz lá no Brasil. Mas é uma questão bem histórica, que no Brasil produz com essas uvas. Então, faz um vinho bem doce, adiciona açúcar, aqui é proibido. Mas lá no Brasil.
lá no Brasil faz, porque muita gente consome esse vinho, né? Mas é isso, o importante é a gente aumentar o consumo do vinho brasileiro e aumentar o consumo do vinho no geral no Brasil, porque a gente ainda bebe pouco vinho em comparação com os países aqui na Europa, né? Mas é muito caro, né? Você consegue Muito aqui, por caro, o exemplo, problema é esse. como aqui a gente bebe muito vinho, você consegue beber um bom vinho por 5 euros, sabe? Um vinho de casa, assim, você, né, tem condição. Às vezes até de 3, tem promoções super interessantes. E tem Com os certeza. caríssimos, né? Enfim. Mas eu acho que você consegue. Então, tem um hábito sempre de ter um vinho em casa, de oferecer. A gente, quando vai a algum lugar, também leva um vinho. Esse aqui da Holanda, a gente vai visitar um amigo e leva uma garrafa de vinho e tal. É, no Aí Brasil também não, tem. é muito caro. É o imposto no Brasil, é diferente do imposto aqui na Europa, né? Aqui na Europa, o vinho é considerado alimento, então só aí já cai bastante o imposto. E no Brasil, o mesmo imposto que uma vodka leva, um vinho leva. Então é bem complicado o consumo de vinho no Brasil por conta disso, né? Olha, Porque mas o vinho vinho, brasileiro, vinho. às vezes, um vinho chileno chega mais barato do que um vinho do Rio Grande do Sul, lá no Nordeste. Então, a gente não tem como a gente prestigiar o nosso produto se chega um chileno mais barato que o do Rio Grande Pois do é. Sul. É bem complicado essa É questão. muito complicado isso. Mas aqui, teve uma época que a embaixada, ela fazia muita degustação de vinhos brasileiros aqui. Tinha aquelas feiras, né, através da Apex e tal. E aí, a gente. Eu acho que tinha uma época boa, mas depois a gente podia comprar, por exemplo, um miolo lá no supermercado daqui da Holanda, o supermercado mais popular daqui. E a gente conseguia comprar esse vinho muito mais barato do que se a gente fizesse, né? Ah, quanto é que vale esse em real? Era muito mais barato a gente comprar o vinho brasileiro aqui do que o vinho brasileiro lá nos nossos supermercados. Sim, eu já vi um miolo aí do Rio Grande do Sul. Já vi aí no supermercado aí. Você viu? Fiquei Então. passada, não me lembro o preço, mas eu É, fiquei eu também não. passada. É muito mais barato do que a gente comprar um miolo, que é muito bom, né? Tem muito vinho, Sim, não. miolo bom do A Rio gente Grande do produz Sul. muito vinho bom no Brasil, mas não é tão acessível, né? Ô, Fernanda, qual é o vinho da sua preferência? Existe? A gente pode falar, eu adoro, sei lá, Olha, Brunello de Montalcino, Chateau Margaux, sabe, de sim. açúcar. Ó, eu gosto de sempre provar. Eu nunca compro é difícil eu comprar um vinho igual ao outro, assim. Eu sempre gosto de provar as regiões mais Experimentar. inusitadas, uvas diferentes, porque são muitas uvas. Só aqui em Portugal são mais de 300 variedades. É, na França é mais um monte, Itália tem muita. Então, eu gosto de sempre provar coisas novas, porque tem muita coisa que eu não provei ainda. E ó, a minha preferência é para os vinhos mais jovens, mais frutados, no geral, assim, é a minha preferência, né? Tinto, rosé, branco, a ocasião é que vai Escolher o decidir. vinho, né? Eu Mas adoro é os isso, eu gosto de rosés, provar né? coisas novas. Franceses, da região da Provence. Eu adoro. Eu acho que são deliciosos aqueles vinhos Eu rosés. adoro o Vale do Loire, o Sauvignon Blanc, o Vale do Loire, adoro, adoro. E há uns 2 anos eu estive em Remy, lá na região de Champagne, da França. Mas foi muito interessante conhecer todas aquelas casas, né, de champanhe maravilhosas, Vivi Clicquot, coisas incríveis. É Foi assim. muito legal, foi uma experiência muito interessante ter ido lá. Vem para cá qualquer hora que a gente vai lá, que é pertinho daqui. É, Né? eu quero. É, a gente podia. Aliás, Fernanda, eu tenho visto os seus programas, podia fazer um curso, hein? Abrir um curso para a gente começar a entender um pouco vinho, sabe? Conversar sobre o vinho, uma conversa.
Eu acho que você tem tanta coisa para passar para a gente. Eu acho que você está pensando nisso, não é? É isso. Eu entrei aqui no Instagram, fiz o Eno canal, tem uns 7 meses, e com esse intuito, né? De agora, em 2021, lançar um projeto de algum tipo de curso, e estou estudando isso. Lá para o meio do ano, eu lanço isso, sim. Eu acho muito interessante. Quando você tiver a oportunidade, ó, a Neide está falando que o miolo no supermercado aqui da Holanda custa 6 euros. Quer dizer, 6 euros, se você for multiplicar por 7, sei lá, pelo nosso dinheiro, ele não vai ficar tão barato. Mas 6 euros, a gente pode comprar um vinho de 6 euros. Isso que eu quero falar. Se É você isso. transformar, fica meio pesado ainda, mas 6 euros é completamente possível a gente. Sim. Comprar um vinho normalmente de 6 euros, né? É. Eu, pelo menos, eu acho. Agora, quando você tiver, tem uma sommelier que é muito interessante. Ela é enóloga também. Ela tem uma casa em Paris chamada Divino. Ela chama-se Marina Gilbert. Depois eu vou mandar o contato dela para Ah, você eu sei. conhecer. Ela tem uma loja lá no Maré, no Marais. Ah, eu acho que tia Neidinha já comentou dela, não lembro. Acho Ela é da minha cidade, lá no Espírito Santo, lá de Colatina, ela é também. Você vê que Colatina está ficando famosa, sabe? Eu falo tanto dessa cidade. Ai, Mas é, tem que gente, falar. é a referência, né? E ela tem uma. E ela promove muita degustação lá, sabe? É muito interessante os cursos que ela dá. E vale a pena a hora que essa coisa toda passar, que eu acho que vai passar daqui. Sei lá, final de fevereiro, né? Espero. Aqui as escolas já estão começando a abrir, então tá melhorando, né? Aqui a gente está sem esperanças por enquanto. Que As notícias loucura. não estão boas aqui. Acho que lá para o meio do ano é que vai começar a ficar a melhorar. Pelo que a gente está vendo, pelas notícias, vai demorar um pouco. Você acha que como é que você como é que é o seu curso, Fernanda? Você está começando a escrever sua tese. Qual é o assunto que você vai falar na sua tese? Olha, a minha tese é sobre uma uva, que é a Touriga Franca, que é uma uva portuguesa, né? No mundo a gente conhece mais as uvas francesas, a Cabernet Sauvignon, Merlot, são mais. As pessoas conhecem mais esses Mais nomes, né? conhecidas, né? É, porque aqui em Portugal eles produzem mais as uvas deles, né? Então eu tô fazendo uma pesquisa em cima da Cabernet Franca, né? Que é. Eu vou estudar os compostos fenólicos na uva, que aí na uva eles vai a característica para o vinho, né? Então, a característica sensorial do vinho é cor, corpo no, do, na boca, várias características de longevidade, tudo isso vem da uva. Então, eu estou estudando a Touriga Franca aqui no Douro em diferentes níveis de irrigação. Então, isso vai. É um pouco assim, técnico, Ah, mas não, isso mas é diz muito no, na interessante. característica do vinho. O que, que no, na, é, na sua. O que, que você acha que um bom sommelier ele tem que ter? Além do paladar, né? É Conhecimento isso. também teórico, não é? Conhecimento de. É isso. O sommelier, ele tem. Tem que ter muita prática, né? Prática com harmonizações. Então, eu tenho mais experiência na parte da enologia, né? Que é a parte. A enologia é você estuda desde o campo as uvas, como elas são produzidas, porque tudo pode interferir no vinho, né? A quantidade de tempo exposta ao sol, qualquer coisinha diferencia ali no vinho, né? Então, é isso que o enólogo estuda, desde o campo até o processo de elaboração do vinho e maturação. Agora, o sommelier vem com a parte do serviço do vinho, né? De servir o vinho, de fazer a harmonização, de
Então, o sommelier, ele tem que estar sempre em prática, sempre provando várias várias regiões. No Brasil, eu provava muito, eu tive muita prática nisso. Eu trabalhei em algumas lojas em Salvador. Então, a gente tem vários eventos, a gente degusta vinho de muitas regiões. Os vinhos que eu provei foi por conta desse trabalho, né? Brunello, Barolo, todos esses vinhos. É, aqui em Portugal é tão difícil. Em Amsterdã, não. Em Amsterdã, a gente encontra vinhos de todos os lugares do mundo, praticamente, né? E aqui é muito Demais. difícil isso. Aqui, você vai nos mercados, só vinho português, só vinho português. E às vezes, em um mercado, a gente encontra um pedacinho assim, com três vinhos, um É francês, mesmo? tudo bem difícil. Não, aqui Até. tem vinda de toda parte do mundo, Aqui, né? como eles produzem muito, eles querem que as pessoas tomem o seu vinho, né? Então, não acho errado, acho super válido, né? Prestigiar o trabalho local. Só que é demais. Às vezes a gente quer provar um vinho de outra região. Aqui é a Espanha do lado e eu não consigo achar vinho espanhol. Coisa. Até os vinhos dos Açores, Madeira, aqui as regiões. É mais distante aqui de Portugal, eu não acho. Aqui a gente é mais fácil achar Douro e Alentejo. Só. Não acho. É muito difícil. Então eu tô um pouco parada tipo assim, de degustar vinhos de outras regiões. Desde quando eu cheguei aqui, eu só bebo vinho português. Só que tem uma vantagem. No Brasil, eu tomava muito pouco vinho. Como eu trabalhava com vinho, a gente provava na loja e tal, mas em casa eu tomava muito pouco, porque é muito caro, né? Muito E caro. aqui a gente toma praticamente todo dia. Sei Praticamente como todo é, sei dia. como É, é. então tem uma prática de um lado e da outra fica a desejar, né? Porque a gente não toma de outras regiões. Mas um bom sommelier é isso, sempre tá degustando, sempre. Tem que cheirar tudo. Minha mãe ficava reclamando: Fernanda, tá cheirando a comida, Fernanda. Mas a gente tem que cheirar tudo. Tudo que a gente pega tem que cheirar, porque a gente tem que fazer uma memória, né? Então tem que estar Olfativo. guardar na cachola todos os aromas. Então, esse é o importante do sommelier, né? Tá sempre cheirando tudo e os vinhos e guardar, né? As Agora anotações. tem uma memória, né, olfativa? Que Sim. coisa, Tem. né? Que E às interessante isso. vezes eu pego o vinho e digo, puxa, meu Deus, isso aqui tá é muito isso, só que eu não às vezes não consigo. Aí lá pro final é que eu consigo, ai, era isso. Porque no vinho são compostos, né? Às vezes o composto que tem ali no morango tem ali na genética daquela uva e vai pro vinho e aí a gente sente o mesmo aroma, porque é o mesmo composto químico. Então tem isso tudo. Às vezes a pessoa falou, às vezes as pessoas falam, né? Ah, mas aqui tem, com certeza colocaram aromas de maracujá no vinho. Não, gente. O vinho não pode adicionar nada além de Da a própria uva. fermentado da uva, apenas, né? O vinho é fermentado da uva, você não pode adicionar nada de aroma, Mas nada o de. carvalho interfere, né? O Onde carvalho aconteceu. interfere Então, bastante, gente. é. Onde ele Bastante. fica condicionado, Sim. interfere, não é, Fernanda? Exatamente. O carvalho confere ao vinho vários aromas, né? E a maturação do vinho, né? Então, a maturação do vinho vai se dar no carvalho. É melhor porque o carvalho tem microporos, né? Que é a madeira, tem microporos. Então, aquela passagem minimamente com ar, né? Você vai amadurecer o vinho vai conferir outras notas. Do que ele fosse passar esse tempo de amadurecimento num tanque de inox. Então, isso é diferente. Não só os aromas, mas a maturação dele mesmo, né? Diferente no carvalho. É, a gente vê isso muito lá no Brasil também. Na minha região, tem vinhos, pessoas que estão fabricando vinho, porque a gente teve muita imigração italianos que levaram vinho para lá, né, os alemães, que também tem nessa região aqui. Vinhos alemães são muitos. Eu gosto muito dos vinhos alemães também, os Riesling. Eu acho que Sim, naquela também. região lá, eles são
muito gostosos aqueles vinhos lá da região do Reno. E é muito, muito interessante que aqui, como a gente está perto de tudo quanto é lugar, você vai, só toma champanhe nacional, vai para a França e toma champanhe nacional, e vai para, né, vai para a Itália, toma Brunello, que Brunello também tem várias regiões que tem um Brunello, né? Não é só uma, Então, quer dizer, é é isso. aquela região, A né? questão do Brunello é a mesma questão dos vinhos verdes, né? Que é a denominação de origem. Eu não me lembro ao certo onde é a região do Brunello, mas o Brunello, o Barolo, o Amarone, todos isso é uma denominação de origem. Então, só pode ser feito naquela região que produz. Eu não posso fazer um Brunello aqui em Portugal, por exemplo. Não. Nenhum vinho do Porto. Na Espanha, não pode ser feito, né? Porque é só na região. Isso é que é a denominação de origem, né? Não posso fazer. É, houve um tempo que a África do Sul levou todas as uvas que tem aqui do vinho do Porto, que aqui no vinho do Porto eles fazem com quase 10 uvas. Então eles levaram todas essas uvas, plantaram na África do Sul, chegou lá, fez o vinho do Porto. Igual, com as mesmas uvas, Mas mesmo mesma. com solo tão diferente. Só que aí é exatamente. Aí tem o terroir, né? Que é uma Tem o palavra terroir, francesa. exatamente. Que aí é por isso que tem a denominação de origem, justamente por conta do terroir. Então, como ele pegou tudo daqui para fazer o vinho do Porto lá, ele não pode rotular vinho do Porto. Isso eles fizeram. E aí a fiscalização veio e recolheu tudo isso. Então hoje eles fazem, mas não pode levar o nome vinho do Porto, justamente por conta do terroir, né? Do clima, Da terra. clima, solo, tudo isso é diferente daqui do Douro, onde eu tô, para Espanha, para uma região aqui do lado. É bem diferente das condições climáticas. Então, por isso que surgiu as denominações de origem, né? Para poder diferenciar. É, aqui, olha, é, Vanessa está falando que os vinhos africanos são ótimos mesmo, né? Sim, África do Sul, eu ah, tem gosto. muita coisa, Austrália também, né? Tem muita. E lá no. Nova Zelândia, eu amo os vinhos da Nova Zelândia. Então, são muito bons também, né? Então, Olha só, você tem uma uva da sua preferência? olha, no Brasil eu costumava falar que minha uva preferida é a Tempranillo, que eu tomava muito vinho Eu gosto espanhol. também de Tempranillo, é. E aqui em Portugal, isso acontece com algumas uvas. É, a mesma uva, elas levam nomes diferentes. Então, a Tempranillo na Espanha, aqui em Portugal, ela é Tinta Roriz, no norte. E Muda o nome. no Alentejo, ela é Aragonês. Isso é a mesma uva com três nomes diferentes. Isso confunde a cabeça da pessoa. Mas eu adoro o Tempranillo espanhol. E aqui em Portugal, eu tenho ela, só que em outros nomes, né? Então, só que aqui em Portugal, eles têm o costume de fazer misturas, né? Os blends, cortes, né? O blend que chama. São várias uvas no vinho só. E lá na América do Sul, a gente é acostumado a ter a Cabernet Sauvignon, Merlot, uma uva só por vinho. Às vezes tem um blend de três ou quatro. Então, a gente sabe que a uva que a gente gosta e tal. E aqui é muito, muita mistura. Claro, tem alguns vinhos 100% Touriga Nacional, que é a uva que eles mais produzem aqui em Portugal, mas o comum mesmo são os blends, né? O blend do Douro, do A Douro. combinação das uvas, né? Exatamente, é. Olha, a mesma uva que tem, por exemplo, lá em Pernambuco, é a mesma uva do Rio Grande do Sul? Não. Não. Não, eles têm a mesma uva, por exemplo, lá em Petrolina, lá no Vale do São Francisco, no Nordeste, a gente planta Cabernet Sauvignon. Aí lá no Rio Grande do Sul, eles também plantam a Cabernet Sauvignon. Só que Só que dá é vinho. outro terroir lá. É outro Outros terroir. terroirs. Claro, a Cabernet Sauvignon tem as características próprias, né? Então tem uma questão de um sensorial global, assim, dela. Só que de região para região ela muda bastante, né? Então, não dá para dizer que um Cabernet Sauvignon
no Vale do São Francisco é igual o Cabernet Sauvignon do Grande do Sul. É. Que são condições diferentes. Os frisantes estão muito bons, os frisantes brasileiros, né? Eu adoro. A gente chama de frisante porque champanhe é Prosecco é na Itália, né? Isso. No E Brasil é a gente chama de espumante. frisante, espumante, espumante. É. Eu Espumante. tava lembrando a palavra que a gente usa. O É frisante, espumante. ele tem um pouco menos de gás do que um espumante. Ele tem menos gás. Então, Peraí, é como quem o que vinho tem menos verde. gás? O espumante tem menos O gás que o frisante. frisante. Tá. É como o vinho verde, que tem um pouquinho de gás nas bolinhas, assim, na taça. Então, aquilo ali é frisante. Não chega a ser frisante, mas pronto. Ele tem um pouquinho menos gás que um espumante. O espumante é o nome do vinho com gás, né? É o espumante. E aí tem as denominações de origem. Tem o cava na Espanha, o champanhe na França, o prosecco. Mas o vinho mesmo é espumante. O vinho, ele leva a segunda fermentação. Por isso que ele fica com gás, tudo natural da fermentação, não tem gás inserido, não. Tudo natural. Ô, gente, é muito complexo, né? Esse mundo do vinho. Olha, o Vitor está falando aqui, o Vitor que também mora aí, né? Que tem. Ele falou o seguinte. Olha, até o nível de exposição solar de uma mesma produção traz diferença no sabor do vinho. São muitos detalhes, não é? E eu acho É que... isso, é a minha pesquisa no doutorado, no mestrado é essa, né? Então eu vou ter umas parcelas, a mesma uva na mesma propriedade, só que eu tenho parcelas diferentes que já faz vinhos diferentes. Então é isso que eu vou estudar nos compostos fenólicos da Toriga Franca, né? Porque é muito diferente os vinhos, né? Ô, Fernando, você acha que a rolha, ela traz algum efeito para o vinho? A rolha mesmo e a rolha de fechar, porque a gente também agora tem várias formas de fechar um vinho. Você acha que interfere no sabor? Nossa, olha, a rolha de cortiça, ela é mais indicada para aqueles vinhos de guarda. Porque como eu falei que a barrica de carvalho, ela leva oxigenação para poder amadurecer. Então, isso acontece com a rolha também, aqueles vinhos de guarda que você vai deixar o vinho deitado e aí ele vai ter um contato mínimo possível com o exterior, para ter aquela evolução bem gradual. Então, isso interfere num vinho de guarda. Agora, nos vinhos jovens, é mais interessante, é melhor que ele venha com aquela tampa de rosca. Se for um vinho jovem, não tem problema nenhum vir com aquela tampa de rosca. É até melhor, porque às vezes a rolha, ela pode ter Quebra, né? Aí interfere ali. ela tem um fungo que dá na rolha, né? Que é o TCA. Então, um vinho jovem não tem problema nenhum. Agora tem, claro, tem o ritual de abrir uma garrafa, né, com a rolha. Então tem gente que não larga a mão disso. Mas a produção de rolha é muito pequena no mundo em comparação com a produção de vinho. Então não tem como dar vazão para essa produção de vinho. A quantidade de produção de rolha é muito pouco. Então, a tendência mesmo é vir muita com tampa de rosca De mesmo. rosca, não é? É. Isso. É screen cap, né? Que chama em inglês. Como é que chama? Screen cap. Eu não Ah, falo inglês, mas eu sou péssima aqui na pronúncia, mas é não, isso. tá ótimo, ótimo. É assim. É, eu acho. Às vezes eu fico pensando assim, né? Porque depende do vinho aqui, ainda usa-se muita, muita rolha ainda, né? E muito a Tem aquelas rolha de cortiça. sintéticas também, tem algumas Tem alternativas, as né? sintéticas também, é. São alternativas porque não tem cortiça para todos, né? Então são alternativas aí que usam nos vinhos jovens, né? No início, assim, quando começou esse boom de vinho, eu ainda morava no Brasil, era um pouco, eu achava assim, um pouco exagerado, né? Todo mundo lá e tentando entender. E depois, quer dizer, eu comecei a achar.
Depois eu falei, não, gente, olha que interessante, porque cada pessoa tem uma percepção do vinho também, ou Total. não, não é isso? Porque às vezes o meu marido aqui fala, Margot, prova esse vinho. Ah, o que que você acha desse vinho? Ele faz sempre esse exercício comigo. Ah, não sei, amadeirado, frutado, eu, na minha, não sou uma especialista. Mas eu tenho um bom sabor, eu gosto de uísque, consigo ver quando o uísque é malte, quando é, sabe, quando é outra espécie, ou quando é de arroz. A gente Legal. percebe essas diferenças. Então, acho que é um É exercício legal. treino, né? É treinar o paladar. Agora, eu sou muito disso também, que cada pessoa tem a sua percepção, isso é real, oficial, né? Que as minhas papilas gustativas são diferentes das suas, são diferentes. Então, cada pessoa tem a sensação diferente. Claro, tem uma questão global, assim, da análise sensorial. Só que, às vezes, uma coisa que Vitor sente aqui, eu não sinto, é eu que eu sinto, Vitor não sente. Então, é uma coisa bem pessoal também, né? Então, acaba que não. Ah, não, esse vinho tem a nota de tal coisa. Não é bem assim. Cada pessoa tem sua percepção, né? O Vitor é o seu marido? Isso. Que lindo o seu casamento, né? A Neide me mostrou, a Neide foi a celebrante. Ai, que casamento Muito lindo! lindo, muito lindo. Sou suspeita, mas foi muito lindo. Mas foi lindo. Eu vi umas fotos que a Neide me mostrou. O Uma Vitor, graça. ele começou a estudar enologia aqui no Douro. Ah, A é? gente Eu ia veio. perguntar se ele é enólogo também. Sim, a gente veio pra cá e ele nunca teve contato com isso na vida, assim, só eu falando, enchendo o saco dele, né? Sempre falando de vinho, sempre falando de vinho. Aí ele chegou aqui. E a gente arranjou uns trabalhos no campo, né, com a videira, e ele começou a se interessar. E aí, no ano seguinte, ele se inscreveu na UTAD para fazer a licenciatura. E está no segundo ano dele, está adorando, minha filha, está adorando. Olha, que Eu estou toda interessante. orgulhosa. Ah, que bom. Porque aí também tem com quem conversar, trocar informação, não é? Total. Nossa, Ah. ele tá apaixonado, ele está apaixonado. E terminando a faculdade, o mestrado, você volta para o Brasil? Não, não. Vitor ainda tem mais 2 anos do curso dele aqui para terminar. O que a gente quer é sair daqui do norte, né? Porque a gente acha muito frio aqui. Aqui em Portugal não é como aí, né? As casas não são aquecidas como aí. Então a gente passa muito frio aqui dentro de casa. Mas o que a gente quer é, quando o Vitor se formar, sair daqui. A gente ir mais para baixo, ou para Alentejo, ou até para o Algarve. Mas a gente não quer mais passar frio aqui no norte, é muito frio aqui. Mas ele faz o quê então? Qual é a outra faculdade que ele faz? Não, ele tá fazendo enologia aqui, ele começou aqui. No... Não, não, você falou, mas ele estava fazendo outro curso? Não, a Ah, eu gente pensei que ele chegou. estivesse fazendo outro curso aí também. Não, não, a gente chegou, eu vim para fazer o mestrado, né? E aí a gente veio os dois. E aí ele se interessou e começou a fazer no ano seguinte. Então ele está no segundo ano de enologia. Ainda falta, na verdade, falta 1 ano e meio para ele terminar. Aí quando ele terminar, eu falto só meio ano e aí eu O termino. curso é de quanto tempo? 3 anos, a licenciatura, A que licenciatura. é, eles chamam licenciatura, que todos os cursos de graduação, né? Então a graduação que ele está fazendo são 3 anos e o meu mestrado são 2 anos. Eu voltei a estudar também, eu faço marketing digital. Ai, que ótimo! Eu estou muito interessada nesse assunto. Estou estudando bastante, mas. Menina, é um assunto complexo também, porque é muito difícil engajamento, viu? Ó, É. gente, vou até pedir quem está aí seguindo a gente na live para adicionar, para me seguir a Fernanda. Exatamente, gente. Vamos seguir aí a gente. É uma É, que boa. faz parte, eu estou sempre falando, menina, eu fiz tanta live do ano passado, aí depois eu fui para o Brasil, passei 3 meses, fiz algumas lá. Depois eu fiz 2 programas de gastronomia com meu parceiro Vitor Barros, que mora em Portugal. A gente vai começar um novo programa, uma nova temporada sobre gastronomia, e agora falando sobre os empreendedores pelo mundo.
Empreendedores brasileiros pelo mundo. Então, é o assunto da gente. E é muito bom, porque a gente, preso em casa, a gente viaja para o mundo inteiro, Fernando. É uma delícia, Total. sabe? Fica conversando com gente do mundo inteiro. Menina, eu É. conversei, sei lá, com 150 países diferentes, assim, brasileiros morando, né? Mas Sim, foi que massa. muita coisa. Foi muita coisa e foi muito legal. Então, gente, é importante que sigam a gente, me sigam no YouTube também, sigam a Fernanda. Como é que é o nome do seu canal, E no Fernanda? canal, É no logo a gente canal. vai pro YouTube. Por Então. enquanto, eu tô aqui no Instagram. E aí eu vou salvar essa conversa da gente no YouTube, salvo aqui no Instagram, e depois eu salvo no YouTube, e aí vai para o LinkedIn, Pinterest, Badoo, Twitter. Arrasou, arrasou. Minha filha, a pessoa vive nas redes sociais. Que nada, eu faço tanta coisa que estou falando, nem vivo tanto, sabe? Mas é isso, agora estou Trabalho bem complicado, assim, exige muito da pessoa, muito tempo para estar aqui no Instagram Muito e mas tempo, é muito verdade. tempo. Mas você está cheia de seguidores, estou gostando de ver, que ótimo. Eu também comecei logo, né? Quando começou a pandemia, foi É em março, abril. Ah, estou indo, vai devagar, pois é muito difícil essa coisa, né? Assim, isso. É, não é fácil, porque não. É não, difícil. não é fácil, não. Estamos Ah, eu aí na já luta. fiz curso pelo Instagram, já fiz curso não sei o quê, já estou fazendo essa faculdade agora de marketing digital, que eu acho que também é uma forma da gente também se envolver, né, com outra Sim. coisa, se envolver com. Bom, vamos voltar para o assunto de vir. Ô, Fernanda, deixa eu te falar uma coisa. Como é que é um tipo. Você abre uma garrafa. É importante o vinho decantar? O vinho Olha, descansar? Como é que é? depende do ano, de quanto tempo que ele esteja ali, né? Então, às vezes, um vinho de 2015, a gente está em 2021. É importante ele colocar. Eu não tenho um decanter, por exemplo, mas tenho uma jarrinha. Então, só basta ele entrar em contato com o oxigênio, né? Às vezes a pessoa não tem um decanter. Se ele tiver ali num recipiente mais aberto, para ter mais contato com o oxigênio, ele já muda. Uma vez eu comprei um vinho em 2015, aí eu degustei, eu fiz, não gostei muito. Ele passou um tempo lá, uma hora depois quando eu fui beber, eu digo, ó, outro vinho. Então, isso é muito importante. Ó, já na taça, se você pegar um vinho há 2 anos, 3 anos, você começa a beber ele na taça. E aí passa, você tá conversando, daqui a 40 minutos você vai beber, você percebe que ele A vai diferença do experienciando. sabor. Ele vai mudando. Agora, sim, claro, muito oxigênio, muito tempo em contato com o oxigênio, ele já vai. É uma linha assim que ele vai, fica bem, e depois ele começa a decair, começa a. Então, abrir o vinho, o interessante é beber logo, né? Porque também, tipo, 2 dias, né? Tem gente que deixa aberto por muitos dias, aí não dá. E tem que tampar com a rolha ou não? Pode Sim. deixar aberto. Tem que Para deixar tampar. de um dia para o outro, é bom tampar. E balançar o vinho, você acha que. Porque Sim, tem muita porque gente que balança, que cheira, é que porque pá. ali ele vai ter. Isso é para poder gerar mais contato com o oxigênio, né? Então você vai balançar, ele vai tendo mais contato. É importante. Agora eu gosto de sentir o aroma. Você coloca na taça e sente o aroma primeiro. E aí depois você agita e sente outro aroma. É bom fazer esse exercício. Todo mundo recomenda, quer dizer, eu já li, né, todo mundo, né? Eu já li em vários lugares que recomenda-se uma taça de vinho por dia, que é bom para o coração. É realmente isso comprovado ou é só uma desculpa para tomar uma Olha, tacinha todo dia? tem várias pesquisas que é comprovado sim. É, tem pesquisas na França, inclusive, que pessoas que fizeram bem real para o coração. Assim, eles fazem um comparativo com cidades nos Estados Unidos, com a cidade na França, que as pessoas bebem
Sempre. Então, tem várias pesquisas, isso pode comprovar sim. Agora, tem gente que quer fazer dessa uma taça com uma garrafa, né? Então, aí não dá certo, né? Porque tem o álcool, o vinho tem o álcool que é prejudicial. Então, fica na uma taça mesmo por dia. Essa aqui é recomendado. Os vinhos têm graduação de álcool também, dependendo da uva. Exatamente, dependendo da região, geralmente quando a região é mais quente, faz vinhos mais alcoólicos. Então, hoje em dia eles estão se preocupando bastante com a porcentagem de álcool, né? Então, eles estão se preocupando para fazer vinhos menos alcoólicos, porque o consumidor está prestando atenção na. Tudo depende do que está rolando no mercado, né? Então agora os A consumidores estão tendência, prestando né? atenção. Então o consumidor está prestando atenção em um vinho, querendo um vinho com menos álcool, então eles estão produzindo vinho com menos álcool. Só que depende da região, isso é bem complicado também, não é fácil. Ó, tem várias. Todo mundo aqui te elogiando, elogios a você, que linda. Obrigada, Pena gente. que não salvam os Nervoso. comentários, né, Como? Fernanda? Pena que os comentários não salvam. Ah, é uma pena. Eu acho uma pena, sabe? Porque É. depois muita gente faz pergunta e aí a gente fica, se perde, porque se eu ficar parando toda hora para falar oi para todo mundo, eu fico meio perdida assim. Olha, mas vários elogios. Ó, tá tudo. Aqui, a Neuza tá falando. A Neuza é a sua mãe? Ou É sua minha irmã? irmã, A Neuzinha. caçula. Ela faz mestrado também aqui no Porto. Só que ela tá lá no Brasil agora. Ela falou que é um gatilho para abrir o vinho assistindo essa live. Que ódio. E você tem a Vanessa também, né? Isso. A minha irmã mais velha. Mas tem a Neide Deve estar aí. também ou não? Porque Como? Neide também é um nome de família, né? Tem outra Neide. Sim. Tem a nossa tia, a tia dela é Neide. E ela é Neide. É o nome da tia. E o seu pai, Fernando? Meu pai é José Leopoldo. Ah, eu pensei que ele chamasse Fernando. E minha mãe, Maria Elza. Ah, um abraço para eles aqui. Ó, tem gente que já está com uma taça, todo mundo brindando aqui com vocês, com a Nós estamos no gente. copo de E você água. está também? Eu estou tomando água, porque senão eu fico, menina, o álcool tem um efeito em mim horrível, que eu fico pouca coisa, já fico. Fora de mim, sabe? Não... Ai, ai, ai. Olha só, uma última coisa, nossa conversa está terminando, essa conversa é super legal, né, gente? É tão, tão bonito ver uma moça tão jovem já, com tanta informação sobre a profissão dela, né? Ah, obrigada. O que você acha do mercado de trabalho, Fernanda? Para quem está procurando uma profissão e se sentiu. É animado com a sua fala e tal. É um bom mercado de trabalho? Olha, no Brasil é bem difícil, A parte da né? pandemia, né? Que aí tudo é meio Sim. complicado, mas. É. Olha, no Brasil é bem difícil. Na minha região, que é o Vale do São Francisco, tem o curso de enologia, só que temos muito poucas vinícolas lá. Então, hoje, eu acho que está com uns 5 ou 6, eu não sei o número de hoje, mas para muita gente que está se formando por ano lá. Então, muita gente vai para o Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul tem muito trabalho, tem muita, muito, muitas vinícolas Mercado. lá. Eu já conheci lá a região de Bento Gonçalves. Eu acredito que tem muito trabalho lá na parte do turismo também, do enoturismo, que está tendo mais vaga. Agora, aqui em Portugal, é que eu quero continuar aqui, né? Então, aqui, como o trabalho aqui é muito sazonal, né? Isso
as uvas, a gente trabalha no campo, né? Cuidando das uvas o ano todo, para no verão a gente colher e vinificar. E vinificar é processar a uva, né? Para fazer o vinho. Então a gente faz isso no meio do ano, em setembro. Setembro, outubro. Então é um trabalho muito concentrado nessa altura do ano. Então, Nessa época. nessa altura, né, que é o verão aqui, tem muito trabalho. Você escolhe qual é a quinta que você vai trabalhar, qual é a vinícola que você vai trabalhar, né? Mas durante o ano é difícil. Durante o ano é difícil, porque tem muito pouco trabalho. Claro, os vinhos estão lá, os vinhos precisam estabilizar, tem vários processos, né? Só que o processo durante o ano precisa de muito, muito menos mão de obra, né? Do que na vindima, né? Que é a safra, precisa de muita gente, então é muito trabalho. Só que durante o ano é bem difícil, então eu ainda não coloquei. Eu comecei a colocar meus currículos agora para ver se. Mas também não é fácil. Mas aqui em Portugal eu acho mais fácil que no Brasil, né? No Brasil tá bem difícil de O trabalho. mercado é maior, não é? Daí. É. Interessante. Lembrei agora o nome da região do Brunello, é Toscana, é da Toscana, Toscana, que é o nossa. Barolo, claro. Eu Na estava aqui, Toscana gente, tem. não consigo lembrar, não é possível, já fui lá. Na Toscana eles produzem vários. Tem algumas denominações lá. Até o vinho regional da Toscana, que é com a uva Sangiovese, né? Se não me engano. Não Nossa, sei. fazem vinhos assim maravilhosos lá na Toscana. E tem muito, muito vinho diferente, várias denominações. Lá eles são. Eu vou. Assim que acabar isso, eu quero muito ir para Itália, nossa. Pois é, eu estava planejando de visitar o Chateau Margaux, lá em Bordeaux, né? Até porque às Sim. vezes uso o Chateau Margaux para uma casa que eu tinha, chamava Chateau Margaux e tal, que é um vinho maravilhoso e carésimo, né? Um Caro dos mais demais. caros do mundo, né? É. Então, é isso. Mas, gente, olha, nossa conversa está terminando. Quero agradecer você, Fernanda, sucesso. Quando vier Muito aqui em obrigada, muito Amsterdã, vamos obrigada. fazer uma degustação, né, Neide? Vamos organizar uma degustação, uma Bora. palestra sua, eu acho que seria muito legal. Ou então você sugeriu o vinho da semana. Olha, gente, o vinho da semana é esse. Sugiro esse, sabe? Para os seus seguidores, eu acho que é legal, né? E se Sim. precisar de mim, eu Ai, estou muito aqui. obrigada, Margolha. Eu tô aqui iniciando nesse mundo aqui do Instagram, muito insegura com essas com as lives, né? Segura assim, né? É nervosa. Ah, não fique. A gente Mas tem que se divertir. Eu acho que. aí às vezes eu pronto, mas espero que todo mundo tenha entendido, né? O que eu tava. Super, super gracinha, super bem informada. Adorei. Aprendi um monte de coisa, não é, gente? Vocês estão mandando coração para Fernanda? Para você também. Então, e muita gente assistiu a nossa conversa. E aí, depois eu mando para você. Eu vou te marcar quando eu salvar aqui. E eu mando para você o link do YouTube para você começar já o seu também, botar lá o seu canal para funcionar, porque vale a pena. É muito interessante. Você tem muito feedback. Eu acho que é muito, muito legal esse mundo virtual também, sabe? É a forma que a gente tem de se comunicar com as pessoas, né? É verdade, é verdade. Nossa, muito obrigada, Margot. Gostei bastante. Adorei também. Obrigada a Adorei. você, querida. Fica bem. Um abraço no Vitor. Um abraço a vocês que nos assistiram, que prestigiaram a Fernanda, a Fernandinha, né? Que essa moça linda, não é? Não, ia perguntar quantos anos você tem, mas não vou perguntar. Ah, essas. Eu acabei de fazer 30. É mesmo? Ai. Mas você parece muito com a Neide, eu acho. O jeito, sabe, de se colocar. E a Neide se coloca muito bem, né? A Neide
É uma pessoa muito Ai, inteligente, muito olha, querida. ainda vou chegar lá, que a tia Neidinha arrasa. Eu acho que Ela ela. arrasa, ela Ainda fala vou muito chegar lá. bem, ela se coloca muito bem. Gente, nós vamos cair. Um beijo. Obrigada. Obrigada, gente. Tudo de Tchau, tchau. bom, gente. Vou Segue salvar a aqui. gente lá no Instagram. Isso. Beijão. Tudo de Beijo. bom. Para as irmãs que estão aí também. A Tchau. Neuzinha, né? E a... E Vanessa? Tá todo mundo aí? Tá todo mundo. Gente! Por isso que Maninha, todo Neide mundo. também tá estudando aí, né? Beijo, gente. Tudo de Beijo. bom. Ah, não. Obrigada. Obrigada, tchau.